Sorry. And I want to thank my musicians because they're amazing, and also they are very nice to work with, and they've put up with me, which is like very nice. And then I want to say to Naya, Domen, and Chanyang to go. The next song I'm gonna do. Milton is coming back. I'm gonna do a duo tune with Milton. Feliz, não deixe nenhuma queixa me derrubar.
o mundo agir, ver onde for que eu errei. Eu só sei que amei, que amei, que amei, que amei. Será talvez que eu me ilusão, vou dar meu coração com toda força. Traz a moça, me fazer feliz. Não diz nenhum não quis, me dá como raiz de uma flor de lis. E eu fui assim que eu vi. Nossa mão na poeira, poeira, morto na beleza fria de Maria. E o meu jardim na vida, e esse é o corpo morreu do pé que brotou Maria. Nem Margarida nasceu. E o meu jardim na vida, esse é o corpo morreu do pé que brotou Maria. Nem Margarida nasceu. Hello, baby.
back like in 15 minutes or something with a completely different repertoire. So we want to stay, it's not going to be like this. So it's going to be cool and different, I think. So please stay around, and I hope you enjoyed it. And thank you, Milton. Al vidrio, al vidrio. Es roja, ¿no? ¿Cómo te llamas? ¿Qué es eso? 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 ¿Qué Mi estilo. Oh, venga, venga. ¿Qué? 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 ¿Un mastermind? ¿Eso qué es? Es donde pongo. Chitas. I didn't forget anything. No lyrics, no nothing. But you went for another one. No, pero la segunda versión, según yo, se le puede. Que sí, pero es que es mejor acabar, o sea, parar y parar también, ¿verdad? Shit, it's hot. It's getting hot in here.